gente, eu tô aqui em casa, então eu resolvi fazer uma broa e vou compartilhar com vocês essa receitinha que eu tenho aqui, ela é bem legal. Vocês vão precisar de 3 ovos, meio copo americano de óleo, 1 copo tipo de requeijão, não sei se dá pra vocês verem aí, esses copinhos de requeijão mesmo, tá? De açúcar. Aqui nesse recipiente eu coloquei 1 copo desse de fubá, mais metade de fubá e a outra metade de farinha. Então dá um total de 2 copos, tá? 1,5 de fubá e a outra metade de farinha. 1 colher de fermento e uma pitada de sal e o leite. 1 copo também dessa mesma medida aqui de leite. Agora, numa forma já untada, eu vou estar colocando essa misturinha que a gente fez.